O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Tem torso de seda, tem. Tem brinco de ouro, tem. Corrente de ouro, tem. Apesar dos 15 anos sem nenhuma apresentação pessoal de Carmen Miranda no Brasil e já transcorridos 7 dias de seu falecimento, seu corpo embalsamado desembarcou de um avião no Rio de Janeiro. O Hospital Souza Aguiar atendeu 182 casos de crise emocional. Uma das dezenas de missas rezadas pela sua alma foi na Catedral da Sé de São Paulo, por Frei José de Guadalupe Mojica. 60 mil pessoas compareceram ao velório, realizado no saguão da Câmara Municipal da até então Capital Federal. O cortejo fúnebre até o cemitério São João Batista foi acompanhado por cerca de 500 mil de pessoas que cantavam, esporadicamente em surdina, Taí, um de seus maiores sucessos. Aquela mulher pequena, com bananas equilibradas na cabeça e sapatos de saltos plataforma, deixou de ser uma cantora de renome internacional e virou um mito. Nunca nenhum brasileiro chegou tão longe em sucesso e fama como ela. Era realmente uma pequena notável. Esse é o túmulo de Carmen Miranda.